you came for. Lightning strikes every time she moves, and everybody's watching her, but she's looking at a Disneyland Paris e a Disney World dos Estados Unidos é que lá do estacionamento para a entrada você vai com um trenzinho e aqui ó é um complexo de esteiras rolantes que, como disseram aqui, é rápido, mas é devagar. Mas aqui o sinal, ó, bem-vindo, e vamos entrar. Um dia bonito, bastante calor, é tudo muito bonito. Essa é a entrada principal. À nossa esquerda ficou o Disneyland Studios e nós vamos entrar agora. Está indo agora na nova atração da Disneyland Paris, na verdade no estúdio, que é o Crush Coaster. Carros, motores, vai começar. E é uma atração que você só pode ver agora aqui em Paris. Esse espetáculo não tá mais em cartaz, digamos assim, na Disneyland ou na Disney World em Orlando. Então, quem gosta de carros tem que vir. Da Vila Francesa aqui na Disneyland Paris, e é muito bonitinha a área. E a principal atração é uma atração nova chamada Ratatouille, que está aqui em Paris em fase de teste para depois ir para os Estados Unidos e para as outras Disneylands ao redor do mundo. E a gente acabou de ir na atração, uma atração muito legal. Não é assim violenta, não é de emoção, ela é um 3D. Eu acho que só quem vai ter problema nessa atração é quem tem problema de labirintite. E eu recomendo muito vocês pegarem um Fast Pass. Olha, ali do lado é a área do Fast Pass. É só você entrar naquela casinha ali, naqueles arcos e pegar. Aqui na Disneyland Paris você não tem o Fast Pass eletrônico como é nos Estados Unidos. Ainda é o bilhetinho. Você pode pegar quantos você quiser. E recomendo muito que vocês peguem, porque a fila é muito devagar. São carrinhos de 4 pessoas e a fila anda bem devagar. Wave goodbye to the real world. A gente está saindo aqui da Hollywood Tower
of Terror. Aqui chama-se Hollywood Tower Hotel. E é muito legal. É tão legal porque nos Estados Unidos não pode levar GoPro lá dentro. E aqui é a gift shop, claro. Que, como toda Disney, tem uma gift shop. E essa aqui em particular é muito bonita. Hoje nós estamos aqui na Torre Eiffel. Eu queria dar uma dica de como evitar essas filas. Hoje em dia você pode reservar o seu lugar para visitar a Torre Eiffel online. Os ingressos começam a ser vendidos 2 meses antes do dia que você quer visitar. Custa 17 euros. Nós reservamos, mas eles deixam uma nota no site que caso haja alguma circunstância especial, eles vão cancelar, e cancelaram os nossos tickets por causa da final da Copa do Mundo. Então nós tivemos que vir hoje, que é uma terça-feira, para essa fila enorme. Então, algumas dicas: faça melhor do que nós fizemos, chegue antes das 9 da manhã aqui. As filas vão ficando maiores ao longo do dia e dizem que chegando às 9 ou antes das 9 é melhor. Nós chegamos aqui 9:30, já pegamos fila. Vai ter 2 entradas para passar pela segurança. Uma vai ser a entrada depois do Parque Champs du Mars. O metrô é a Bir Hakan. Essa entrada é a mais perto, mas também é a mais cheia. Então a nossa indicação é que você venha pelo Trocadéro e desça ali na praça da Trocadéro e venha descendo ali e entre pela entrada, eu acho que é a este. Então é isso, reserve a fila de para quem tem ticket. Não tem fila, eu tô olhando ali, ó, lá no fundão, ela não tem fila, você entra direitinho, mas se não der para você reservar, vem aqui e venha bem cedinho. Para não ter que pegar essa fila. E quando você comprar o seu ingresso, preste atenção que quem tiver menos de 24 anos paga só a metade. N'arrive pas à croire qu'ils sont heureux. Dis, est-ce que le jour il reviendra demain comme toujours? Je n'ai jamais. Seul dans mes draps, j'ai pas mal au cœur, j'ai juste un peu froid. Dis, est-ce que le jour il reviendra demain comme toujours? La rentrée des classes. Qui passe, les vacances reviennent. Dis, est-ce que le jour il reviendra demain comme toujours?
daqui, ó, bem na nossa frente, tá o Arco do Triunfo. Se você ver pela direita, é toda a Champs-Élysées. Terminando no Palais Royal. E aqui é a vista do Trocadéro, que é, na minha opinião, o melhor lugar para ver Paris.